Fala galera, que tava aqui, hoje galera, estou trazendo aqui mais um vídeo meu hoje, galera. Hoje galera, estou aqui para trazer mais um desafio de meu hoje. Só que dessa vez eu posso pegar as bananas. Mas o desafio de hoje eu não posso pegar nenhum item, tipo esse daqui. Mas todos os itens eu não posso pegar. Tipo esse daqui, não posso. Mas eu não posso só pegar esse item aqui. Não posso pegar outros itens, galera. É, galera, eu gosto de rolar só com Z aqui. É, galera. Mas antes, galera, pra eu começar aqui, não sei, deixa o like, se é no canal, é, galera, e ativa o sininho se você quiser, porque se ativar o sininho pode aperrear vocês. Agora vamos ver aqui. Ok, tá carregando aqui. Assumir. Ó, usar. Daqui, eu não sei se... aqui, agora, eu não sei se daqui é item. Não posso pegar. Ah, daqui são itens. Eu não sei se é item mesmo, mas acho que é item. Eu não posso pegar nenhum, galera. Ixi, cara. É desafio de hoje. Acho que parece fácil. As bananas eu posso. Posso pegar nenhum item, galera. Mas esse aqui. Esse coisa aqui do sapato de coisa que eu tiver carregado, não sei. Aí eu não sei se eu posso usar. Eu não sei se eu vou ter pegado o item. Não posso pegar nenhum item, galera. E aí que é o desafio de hoje, meu Deus. Mas pelo menos eu posso pegar. Ok, não sei se daqui essa fazer aí. Não! Peguei um. É, galera, tudo bem. Não! Meu Deus, eu perdi duas vidas. Eu tenho só 5 vidas. É, galera, eu tenho 5 vidas. Por que que deixa de acordo? É, porque eu perdi. Não posso. Eu não posso, velho. Dá vontade. Não, daqui vai. Não, essa fase eu não posso usar. Porque vai usar ruim. Meu desafio de hoje, galera. Eu não posso pegar nenhum item. Ok. Você perdeu essas 5? Não! Não! Ah, não. Não sei quantas vezes eu tenho. Ai, não, galera. Acho que eu perdi as 5 vidas. Não sei. Não. Ah, galera. Acho que já vou encerrar o vídeo, porque... Deus do céu, galera. Vou encerrar o vídeo por aqui, agora eu vou perder. Já perdi aqui, galera. Então, tchau, galera.